as long as possible. And with speed skating, it's important to push yourself with all your body weight to the other side, to your other leg. And while you land on your other leg, you always want to have all the body weight again above your new standing leg, and you're always almost finished with pushing with the other leg. So always try to stand on one leg at the same time, or at least as short as possible on two legs. The inside, and then after he brings his body weight to make the extra, the double push. Bora, cueca!
fixe? Qual foi as primeiras sensações? No início era horrível, mas agora na opinião já estava melhor. Já estava bom. Bia e Matilde, o que é que vocês acharam? Nada a dizer. Nada a dizer, nada a comentar, Bia. Fui para o lado bom. E Matilde, o que é que achas? Dores nos pés? Horrível. Não gostaram? Gostei, gostei. O que é que achaste? Diz aí. Uma experiência muito nova, mas gostei do que senti e vamos trabalhar para evoluir. Que é fácil passar. Lira, diz aí o que é que achaste? É, bons feelings. No início um bocado a escorregar as calhas, mas agora no final muito melhor. Sinto agora o porquê da necessidade da dobragem e acho que só para ir para o Sul Paulo, acho que vou fazer abaixo dos 41. Afonso, o que é que achaste? Foi muito escorregadinho, mas com o tempo melhor. Tiago, o que é que achaste? Achei fixe, uma experiência boa, acho que meti rápido e é isso. Tiagão, e tu? Algumas dificuldades nas curvas, mas uma experiência boa. Um malho logo no início que vi. Acontece. DJ, conta aí ao pessoal, que se passa a galera. Não é fácil, mas eu tenho que passar, Miguelito, e tu? Foi bom, primeira vez. As curvas eram um bocado mais fáceis, mas as gaitas é que era mais difícil. Aí, Albino. É por causa dos trabalhos do Miguel. Epá, está sempre muito fixe, as curvas é mesmo tipo uma cena incrível, e é isso. André, que pensas? Mola um montón, muy bien, e mañana más. Vascão, conta aí, ao Salvador, que se passou? Salvador. Muy bueno. Sergião. Experiência mágica. Vamos, Chemito, tens que levantar uma coisa aí.